Olá pessoal, tudo bem? Vou estar passando aqui como que eu faço o meu atrativo para capturar abelhas nativas, né? Eu uso o álcool 92.8, para mim esse melhor. Você pode estar usando o álcool de cereal, só que o álcool de cereal é mais caro e é melhor esse aqui. E aí vão me perguntar por que que não usa álcool de posto? É bem simples, o álcool de posto ele pode estar contaminado, porque se aquele caminhão que levou aquele álcool para o posto, ele anteriormente o levou, no, levou gasolina, aquela gasolina vai estar contaminando aquele álcool. Então você não vai capturar por causa disso. Então é mais garantido fazer com 92.8, e já que o material biológico não é tão fácil de se conseguir, o álcool sim. Aí eu tô aqui com material aqui, tô com cera, eu tô com resina, geoprópolis, né? E aqui nessa, aqui é onde tava a minha última transferência de Jataí. O material tá agarrado ali no fundo. Eu vou estar colocando na geladeira para tá soltando esse material da garrafa e tá usando como atrativo. Deixei um pouco de cera de Jataí no freezer e tem gente que usa liquidificador para fazer atrativo. Eu não uso, eu boto a cera no freezer, aí ela fica bem esfarelando assim, né? Então facilita muito na hora de dissolver no álcool. Eu vou estar colocando a cera dentro, o material biológico dentro da garrafa e depois vou colocar o álcool. Eu uso mais ou menos meia meia. Como eu já tenho bastante atrativo, esse aqui é só um vídeo só para explicar como que eu faço, eu vou fazer meia meia. Aqui eu já botei todo o material biológico aqui dentro. Ficou um pouquinho abaixo do meio. Essa aqui é uma garrafa de 600 ml. Eu vou estar enchendo de álcool mais ou menos até o nível do onde está o material. Ó, ficou assim. Aí agora é só sacudir. Deixar bem. Sacudir. Todo dia você sacode um pouquinho até dissolver todo o material que está aqui dentro. Ó, esse aqui é a minha loção. Toda vez que eu tenho material, eu jogo aqui dentro, cera, e eu vou completando sempre com álcool. Então, esse aqui é uma garrafa de 6 litros. Próximo vídeo, vou estar ensinando como que eu preparo a minha isca de captura de abelhas nativas. Essa aqui é uma isca de 3 litros, essa aqui é uma isca de 5 litros.